São Mateus 24, versículo 27, 28, depois 36, 37, mesmo capítulo. Está escrito na palavra de Deus, que diz: porque assim como o relâmpago sai do Oriente, se mostra até ao Ocidente, assim será também a vinda do Filho do Homem. Pois onde estiver o corpo, aí se ajuntarão as águias. 36 diz assim, 37: porém daquele dia e hora ninguém sabe, nem os anjos do céu, nem o Filho, mas unicamente meu Pai. E como foi nos dias de Noé, assim será também a vinda do Filho do Homem. Bendito Senhor, nosso Deus e Salvador Jesus Cristo, é por sua graça infinita que nós lemos a Bíblia do Senhor, sua palavra. E nesse momento, então, nós nos colocamos debaixo, Senhor Jesus, de sua misericórdia, através do pedido de perdão, porque necessitamos todos os dias ser perdoados, que o Senhor possa receber toda a ação nossa nessa reunião. E quando, Senhor, nós desfrutamos das bênçãos espirituais na sua palavra, na tua mensagem, Senhor Jesus, então que o Senhor possa nos ajudar nessa noite, mais uma pequena porção, porque o tempo é curto, mas o Senhor faz grandes coisas em pouco tempo. Ajuda cada um de nós a compreender a voz do Senhor, o que o Senhor tem feito por nós nesses dias, nessa era final. Entregando assim, então, cada um, cada vida, o Senhor possa, então, fazer conforme a sua vontade. E eu creio que nós precisamos cura divina, precisamos das bênçãos, Senhor, que o Senhor tem derramado através do primeiro e segundo ministério desta mensagem. Mas nós estamos vendo algo além, já entrando na terceira etapa, na palavra revelada, que o Senhor possa então confortar e nos conduzir, Senhor, pelo teu Espírito Santo, nesta hora, no nome precioso do Senhor Jesus. Amém. Vamos assentar um pouquinho. Graças a Deus. Nos permite, né? Abrir a palavra, né, irmãos? E crer, né? Se não fosse assim, não estaríamos crendo, né? Pô, pela misericórdia de Deus. E tomamos aqui essas escrituras, São Mateus 24, um capítulo completamente profético, né? Aliás, um capítulo 24, completamente profético, diretamente da voz do Senhor Jesus Cristo para nós, essa leitura, né? Essa escritura. Quando a voz do Filho do Homem, a manifestação do Filho do Homem se dá, segundo o verso 27, que vem de forma como um relâmpago, trazendo a luz, né? Onde está a palavra, que é o corpo e as águias, que Deus vem, quando é a vinda do Filho do Homem. Nós estamos no tempo dessa vinda. O verso 36, porque daquele dia e hora ninguém sabe, ninguém, nem os anjos do céu e nem o Filho, mas unicamente meu Pai. E como foi nos dias de Noé, assim será também a vinda do Filho do Homem. Nos dias de Noé havia um povo não sabendo e não crendo, mas havia um povo que sabia e cria. Amém? Vocês percebem aí? Na terceira puxada, dentro da arca, havia um povo que estava sabendo e crendo.
Daquele dia e hora ninguém sabe. Jesus estava falando no tempo presente que ele estava dizendo. Ninguém sabe daquele dia e hora. Em que dia e hora? A manifestação da vida do Filho do Homem. Ou seja, de sua segunda vinda. Mas a mensagem do último dia nos traria a revelação também. O dia, da hora, não é? Tudo isso estaria para nós. Agora, isso viria de uma forma tão humilde, né? Simples, que há muitos passariam por cima disso, por alto, né? Passaria por alto. Na mensagem, o sétimo selo, Ombrano faz uma menção naquele resumo do final da mensagem do sétimo selo, falado fora do culto. Aqui no 191, ele diz assim: agora notem a abertura do sétimo selo, também é no mistério tríplice. Eu tinha explicado o sexto, né? Eu tinha explicado que o sexto era o mesmo mistério, também era um mistério tríplice. Mas ele está falando agora do sétimo. A abertura do sétimo selo também é no mistério tríplice. Eu tenho lhes dito que é o mistério dos sete trovões. Os sete trovões no céu abrirão este mistério. Quando? Será na mera vinda do Senhor Jesus. Não é? Tem uma tradução. Ele diz aqui, na mera vinda do Senhor Jesus Cristo. Uma tradução, existe uma outra que diz na mera vinda do Senhor, né? Ele mesmo disse que ninguém sabia quando ele ia voltar. Vamos tirar uma lição disso aqui. Mateus 24, naquele dia e hora, ninguém sabia. Mas o profeta está colocando aqui, na abertura do sétimo selo, ele tem dito, que é o mistério dos sete trovões. Onde seria aberto os sete trovões? O sete trovões não seria aberto na terra. O profeta diz aqui para nós, ó. Os sete trovões no céu abrirão esse mistério. Os sete trovões trovejariam no céu. No céu. Quando iria ser aberto o sétimo selo? Apocalipse 8, verso 1. Fez silêncio no céu por quase meia hora. Quem sabe, talvez tenha sido 27 minutos, 28 minutos do nosso tempo, 29 minutos. Não foi meia hora, mas foi quase meia hora, assim está escrito. Ninguém sabe, mas foi um tempo em que o céu fez silêncio. E aqueles querubins que estão todo o tempo dizendo que Deus é santo. E clamando, falando, e o louvor nunca cessou. Mas naquele momento, fez silêncio no céu. Tudo parou. Tudo parou, né? Então, quando que seria soado os sete trovões? O profeta está dizendo aqui. Os sete trovões no céu abrirão o mistério. Será na mera vinda do Senhor Jesus Cristo, né? Na mera vinda do Senhor Jesus Cristo. Agora nós estamos aprendendo que o Senhor Jesus já veio, começou a vir e desceu. É uma coisa tremenda isso, né? Porque a gente não está falando que o Senhor Jesus vai vir. Nós estamos aprendendo de que Ele veio. E falta cumprir o que nós estamos esperando, o rapto, que é a retirada dos eleitos. Isto é o que falta. Mas o Senhor começou, o Senhor veio, e nós estamos aprendendo isso aqui, do profeta. Olha só o que diz aqui. Será na mera vinda do Senhor Jesus Cristo, porque Ele mesmo disse que ninguém saberia quando Ele ia voltar. Ele está colocando esse dia e a hora dentro do mesmo contexto aqui dessa vinda do Senhor. Está colocando isso para nós aí entendermos de uma forma bastante assim, bastante clara.
Quando nós lemos a mensagem, almas que estão em prisão agora, nesta mensagem aqui, o profeta nos revelou que Apocalipse 10 é o Senhor Jesus. Apocalipse 10 aparece no capítulo, no verso 1, um anjo que desce, e esse anjo desce abrindo já a revelação do livro, né? O livro onde estavam os mistérios ali guardados, e que aquele anjo é chamado biblicamente de um anjo forte, conforme está escrito em Apocalipse 10, a partir do verso 1, onde diz: e vi outro anjo forte, que descia do céu vestido de uma nuvem, por cima de sua cabeça estava o arco celeste, seu rosto era como o sol, seus pés como colunas de fogo, e tinha na sua mão um livrinho que não estava mais fechado, um livrinho aberto. Amém? Ora, o livro da redenção estava aberto. O livro estava aberto. Nesse livro, irmão, está o nome dos eleitos, os nomes daqueles pelo qual ele morreu, formando uma noiva. Veja só o que acontece, porque o livro ali não estava mais fechado. Então, o que acontece aqui? É que aquele anjo forte desceu, estava com o livrinho aberto, pôs seu pé direito sobre o mar e o pé esquerdo sobre a terra. Ele propõe pregar povos, línguas, nações e gentes quando o pé está sobre o mar. Mas ele propõe vir na forma humana de novo quando o pé é posto na terra. Amém? Então ele desce. O que sucede então nessa descida? E clamou com grande voz. Olha, com o livro aberto. Como quando brama o leão. Ali é o leão que estava trazendo a sua mensagem. Havendo clamado, os sete trovões fizeram soar suas vozes. Agora, o cordeiro abriu o livro dos mistérios. Saiu ali, o profeta diz, mais aqui adiante nessa mensagem, o que ele disse aqui que é Jesus Cristo, olha no verso, no parágrafo 157, ele diz, era Cristo, mais adiante ele diz, era o anjo do pacto, Cristo feito um pouquinho menor do que os anjos para sofrer, era o Senhor Jesus Cristo, esse anjo forte, que ele desceu, porque ele é o único que foi digno, segundo o Apocalipse 5, para abrir o livro. Mas foi dito para João, quando João estava chorando, quem abriria os mistérios do leão. Veja o que diz aqui, ó. O leão da tribo de Judá, verso 5. A raiz de Davi que venceu para abrir o livro e desatar seus selos. Quem que desataria o livro? Quem que revelaria seus selos? O leão. Mas João viu o cordeiro, viu as sete pontas, viu as sete eras. E no verso 7 ele diz: veio, tomou o livro da destra do que estava sentado no trono, porque o primeiro, o livro foi, voltou para o seu proprietário, de princípio que era Deus, o Senhor. Mas o cordeiro ficou na intercessão até o momento que ele toma o livro daquela posição do Pai. Agora, com o cordeiro, ele vem para abrir o livro. Amém? Agora, para quem passaria esse livro? Em que ministério ele viria como leão? Aí Apocalipse 10 mesmo responde no verso, Apocalipse 10, versículo 7. Nos dias da voz do sétimo anjo, quando tocar a sua trombeta, se cumprirá o mistério de Deus. Então o cordeiro toma o livro da redenção e coloca-o na mão do sétimo anjo. Ele tem a comissão.